Flávio Sacilotti, dirigente do Terreiro de Umbanda, Caboclo Sete Flechas, Tucacef. Terreiro de Umbanda, de Candomblé, Molocô, a gente tem o pai, a mãe. Na Umbanda a gente tem padrinhos, madrinhas, no Candomblé nós temos pais e mães pequenos. E dali saem filhos, netos, bisnetos. Quando a gente fala sobre família, a gente tem que ter um olhar voltado para a nossa família, compreender o que talvez precisa ser melhorado. E eu ouvia dentro da minha própria família, que desde a minha bisavó já eram da Umbanda, eu ouvia falas porque eles ouviam na sociedade, talvez foram criados assim. Nesse período que a gente fez o projeto aqui, tinham dois franciscanos aqui na cidade na época, e aí eles passaram aqui pela rua e eu ouvi alunos da escola falando que não chegariam perto porque eles fediam, não tomavam banho, quando na verdade eles faziam um voto, né, padre? Eles faziam um voto de humildade, correto? E eles falavam que eles não tomavam banho, que eles batiam de porta em porta pedindo esmola. E depois eu cheguei em casa, comentei isso com a minha mãe, que eu achei muito chato, muito triste. E na época, infelizmente, eu não tinha uma palavra igual tenho hoje, de falar, não é exatamente assim, está errado. E eu comentei aquilo com a minha mãe e eu ouvi isso dentro da minha própria família. Tanto dessa questão do franciscano, quanto da questão de outros terreiros também. De falar assim, o terreiro ali mata muito bicho. Ele mata muito bicho, mas ele come muito bicho. Você já viu a quantidade de pessoas que tem na festa? Se não tivesse o sacrifício desses animais, eles não iam ter que comprar a carne? E o bicho que está no açougue ou no mercado está vivo? Então, isso dentro da minha família, e eu acredito que aconteça em várias outras famílias. Quando a gente fala sobre terreiro e a construção das famílias dentro desses terreiros, a gente inclusive recebe muito esse tipo de demanda de pessoas que chegam com pensamentos e falas da sociedade no geral, e a gente precisa, dentro das nossas comunidades, de terreiros, igrejas, de outros templos religiosos, lembrar disso. A família é para poder unir, abraçar. E tem uma história que fala de uma tribo africana que quando alguém faz algo de errado, todos ficam em volta daquela pessoa e repetem para ela várias vezes as coisas boas que ela já fez. Ainda que a gente não coloque alguém ali no meio e fique repetindo, eu acho que vale a pena, no dia a dia, a gente falar sim para as pessoas o quanto elas são boas, o que elas fizeram de bom para o próximo, o quanto elas fazem diferença para aquela comunidade, para aquele terreiro, para suas famílias, e o quanto elas são importantes. Essa questão da gente fazer a família, e às vezes elas crescem muito, os terreiros, e nas outras comunidades também elas acabam crescendo, a gente acaba perdendo um pouco essa noção de você manter aquele grupo ali unido em prol de algo. Mas isso é importante porque você consegue fazer um controle, não do que a pessoa vai falar ou do que ela vai fazer, mas você consegue ter, na verdade não é um controle, é uma questão de respeito, você ter uma ciência disso e fazer isso ser desenvolvido dentro dos terreiros, das comunidades e dentro da nossa própria família também. Muito obrigado a todos, mais uma vez obrigado pela palavra.